Gente, como não poderia deixar de ser, primeiramente, fora Temer. Fora Temer! Hoje é o nosso último espetáculo. Obrigada. Hoje é o nosso último espetáculo desse ano. E a gente espera voltar o ano que vem. Mas a gente não sabe ainda, mas a gente espera. Então a gente está fechando aqui em Porto Alegre uma turnê muito, muito feliz de uma peça que durou quase 2 anos. E nós tivemos quase 2 anos durante muitas cidades desse país. Uma plateia assim. Plateia cheia, plateia mista, uma plateia que verdadeiramente representa o Brasil. E a gente fica muito feliz, muito orgulhoso, né, por isso, de ter conquistado. A gente sabe que o teatro é caro, mas as pessoas se organizaram, o que a gente pôde ajudar, a gente tentou, enfim, rolou. Foram 2 anos muito felizes. Então, nesse vídeo final, a gente costuma falar que a gente não conseguiu colocar todo mundo que a gente gostaria, nem todo mundo que mereceria estar. Então a gente fez um livro que desde o primeiro dia do espetáculo fica na porta, fica no foyer do teatro, para que vocês possam colocar alguém que vocês tenham sentido falta, alguém para quem vocês queiram entregar o bastão, alguém que você acredita que esteja carregando o bastão. Pode ser alguém da família de vocês. Mas era hoje o Lázaro Ramos carrega o bastão. País, carregando bastão gerações e gerações, por isso que a gente resistiu e tá aqui hoje, apesar de tentar acabar com a gente o tempo inteiro. Então é importante a gente saber quem são essas pessoas e esses heróis que não tem cara muitas vezes, que a gente não conhece. E eu pedi pra vocês escreverem no livro, pedi pra vocês trocarem com a gente nas redes sociais, tem a gente da peça, que é o topo da montanha em todos os lugares, tem as minhas que
que a minha, que é a Thaís de Verdade, que é do Lázaro, que é o Lázaro Ramos. É, agradecer muito a nossa equipe, muito incrível. Esse espetáculo, aliás, eu acho que hoje é inteiramente dedicado à nossa equipe. Fernando, Cadu. Eles, a gente deve muito a todos eles e a gente daqui a pouco vai estar junto de novo no ano que vem, com fé em Deus. A essa é minha madrinha, essa é a Maria. Resistir a estar nesse palco aqui é dessa turma que dá o suporte, apoio, carinho, dedicação. Obrigado, meus irmãos, obrigado, minha família, minha equipe. Obrigado, palco Radamés, que não está aqui, mas eu quero falar o nome dele: Radamés, os melhores produtores desse país. Nós não somos mamadores das tetas do governo, nós somos trabalhadores. Posso ir pela cadeira? Eu trouxe o seu. Dá uma máquina pra ela. Então tá, Vivi. Ó, aí você vai fazer o seguinte, você faz só pra gente? São três. Tá? Ó, vai fazer isso aqui pra pegar essa parte, isso aqui pra pegar essa parte, isso aqui pra pegar essa parte. Tem que pegar a minha parte de cima também. Vou sair dessa foto, você. Mas peraí, depois a gente faz uma selfie com você, porque você vai ter que... Você vai tirar da gente. Esse é o... De pé, de pé. Porque cabe aqui. Isso, primeiro aqui. Junta, vem, Fabiano. Vai, vai. Desculpa. Olha lá, primeira. Primeira, oi. Agora não vem, vai, vai. Peraí, peraí, a gente vem. Peraí, vem, vem, vem. Vem, vem. Levanta o braço aí, galera. É. Vai. Ei! Agora é sua! Agora é sua! Agora é o teu telefone! Esse é teu? Mas a gente bota na página do meu trabalho.